Só por favor, não pode rir a partir de agora, tá? Porque não riam. Não ri, gente. Por favor. É, só uma segurada e... Segure só. Só segure, tá bom? Que é complicado, né? Qual que é o seu nome mesmo? Eu vou jantar. Hã? Eu vou jantar. Ih, caramba. Ó. Não, foi escada. Alguém entende alienígena aqui, por favor? Fala, entende. Vem cá. Você entende? Vem cá. Você entende também? O que é? Um pouco. Deixa eu vir pra trás que o pessoal aqui vem te enxergar. Vem cá. Não, tem que o pessoal aqui atrás pra você enxergar. Seu nome mesmo? Godian, vem cá, a gente tá numa crise aqui. Peraí, vem cá. Aí, ó, essa merda aqui, ó. Isso, mete muito. Não foi, não. Peraí, não, vem cá. Pede pra alienígena levantar. Só pede pra ela levantar. Não, é falta de respeito essa merda aqui. Olha lá, ó. Não, pede pra alienígena vir pro cantinho ali, ó. Isso. É isso. A alienígena é puta, ela tá... Nossa, ela tá brava. Pergunta pra ela o que ela veio fazer aqui na Terra. E ela veio fazer? Destruir. Pela cara dela, tá destruindo. Pergunta pra ela quantas naves ela veio aqui. É, não dá pra ir, não. A chacal. Quantas? Quatro! Que é? Sete. Você entende. Você tá aí, ó, se escondendo aqui, não é mais ou menos. É que tem gente que fez curso em Marte, tem Júpiter, não sei, a gente não sabe de onde ela é. Chalé. É, tá bom. Então vamos ver se você tem... pergunta onde ela estacionou as naves. Só traduz. Você não sabe. É tipo em inglês, né? Tem pessoa que entende inglês não fala, né? Não, é uma merda isso. Não sabe nada. Que nem os dias de semana, não sabia nada, né? Mas pergunta pra ela onde ela estacionou as naves. Lá fora? Você entendeu tudo isso? Não, mas fala que lá fora, lá em São Paulo é o CT. Aqui é o quê que multa? CT também é? Fala que tem CT, mas multa é ela. Fala pra ela. Entendeu o que ela falou? Quero ver me pegar. Não tá nem aí, foda-se. Multa. Pede pra ela sentar então. Cara, essa alienígena. O que é? Hã? Não, mas ela falou. Ela perguntou. Hã? Entendi nada. Ela tá bem, traduzindo bem. Tá. Se eu falar pra ela assim, olha pra mim, durma, ela não entende, ó. Ela não entende, durma. Não, isso aí... Puta que pariu, não, pede multa, vai. Já deu 12 multas. Vai. Vem cá me ajudar, peraí, ó, senta aqui que a gente tá numa crise, ó. Senta aqui, rapidinho. Vem cá que o bicho tá pegando. Se eu falar pra ela durma, ela não entende. Você tem que falar na língua dela, né? Os olhos dela falam durma, ela não entende, tá bom? Mas tem que falar na língua dela. Uma salva de palmas, sou nosso. Segura ela aí, hein?
Segura aí. E aí, irmão? Cadê, irmão? Que você tá armado aí, caralho? Não pode entrar. Não, não pode entrar armado. Meu, mano, o segurança aí é forte. Cadê? Cadê? O segurança é forte, velho. Você vai tomar um pau dele. Não, não pode. Volta, volta, volta aqui, cara. O que, que você tá fazendo aí, irmão? Vem você cá. Já atrapalhou o show. O que, que é? Edu, põe o microfone aqui. O que, que é aquele... Tem um cara ali, ó. Aonde? Ali, ó. De azul ali, ó. De azul? De azul? Olha pra trás, ó. Senta aqui, cara. Esconde. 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 Ó, agora o Jean foi embora. Senta aí. Aqui, ó. Meninas, volta, volta aqui. Cara. Não, vem cá, Jean. Tem um banheiro ali. Guardiã, vem cá, vem cá, vem cá. Ei. Guardiã, vem, volta, volta. Agora chegou o segurança. Tá lá, ó, aí, ó. Tá. Vai vacilar com ele ali, irmão. Vai. Vai, olha o tamanho. Ô, guardião, vem, vem, vem cá. Vem cá, vem cá. A outra foi no banheiro, certeza. Cadê a outra, outra guardiã? Tá aqui, ah, não, tá aqui, aqui, tá aqui. Acabou as putas dela. Não, ô, guardião, vem, vem cá, vem cá, vem cá. Volta, volta. Pera, volta. Ó, alienígena dormindo. Ah, não tem. É, volta, meu Deus. Você tomou quantas putas, irmão? Puta que pariu. 150. Vai, vai, vambora, continuando o show. Cara, ele não, Edu, ele... Não, não, é o... Ele foi bem, não foi? Ele tá indo bem, daqui a pouco vai, eu vou até tá te bom. Cumprimentar pessoalmente, peraí. Tá. Não é possível, velho. Abertos? Puta que pariu, você chegou. Você achou? Olha ele! A salva de palmas! Volta, mano! Só que você, volta aqui, você atrapalhou muito o show! É, muito! De novo, muito! Assim, de dançando, né? Muito! Ah, Edu, vem, vem, vem! Não, não, meu, tem gente que foi, né? É. Aqui, é. Você acha. É, vai lá, Sven. É, não, tu não tem que ter mais nada. É. Você tá gostando disso que eles estão fazendo? Eu tô gostando. Caralho. Não, mas ele... Você já viu um cara desarmado assim? O que, que você acha disso? Eu achei muito engraçado, vai se foder. Mas o melhor mesmo é esse cara aqui. Não, esse cara é... Eu vou te agradecer, sabe por quê? Porque todo mundo ficou nervoso ali quando veio a alienígena e tal. Até tá cuidando bem, Lida. Quando veio a alienígena e tal. E você ficou aí firme e forte, né, cara? Levanta aí. Levanta. Oh, muito parabéns, obrigado. Velho. Obrigado por você. Você foi muito foda, assim. Você foi o único cara que conseguiu ficar aqui, assim, tranquilo. Obrigado, viu, irmão? Obrigado, cara. Valeu mesmo por ter vindo. De coração, obrigado. O que, que é? Falei pra ela, você não tem vontade de pegar papel? Pega qualquer papel e mete multa. Pô, falta. O que, que é? O guardanapo. Olha, você viu que foi multado, né? Olha, Nishina. Vai, ó, pede, vai. Peraí. Pede, ó. Eu vou falar assim, ó. Pede pro alienígena abrir os olhos. Quando ele abrir os olhos, ele entende português, tá? Não, não, espera. Não, mas, você tá me entendendo agora? Tá, ela fala bem, cara. Fala bem, é, poxa. Ela é... Valeu, obrigado. Vamos falar, vamos falar. Obrigado. Descruza as pernas aí. É, descruza. Gostou? Tu gostou, né? Já, não. Não pode continuar armado, hein? Não, pode. É, não. Aqui. Dá arma, você... Não. Não, velho. Aqui, essa porra.
Chega, chega de ar. Depois você passa pra frente aqui. É, tá bom. Valeu. Olha pra mim aqui, ó. Respira, fecha os olhos e durma. Acabou, né?